aqui com mais um vídeo, pessoal. E novamente, cá estamos aqui na nossa série de Batalha do Trevo. E como vocês já viram, com o convidado tem o... Se apresenta. E aí, galera, beleza? Eu quero também. Você é um rinoceronte. Você é um urso? JB, você é um urso. Vem cá. Ei, JB. Calma, nossa, tá molestando. Obama. Então, galera, como vocês já sabem, a Batalha do Trevo é onde eu... E o JV, nós vamos abrir 64 trevos cada um, nós vamos se equipar e depois ir pro PVP. Mano, eu escolhi um adversário, vocês pediram, né? Um adversário bem apelão, pois o JV, ele manja... Eu não sou apelão. Do PVP. Ô, JV, você manja do PVP, velho. Eu sou um panda do dubstep. Caraca. Você é um panda de dubstep? Vai. Esse panda vai estranho. Não, é mancada. Então, vai lá pro seu canto, Jotinha, vai. Vai. Nossa. Vira a gente, pô. Aí. Agora, pegue seus trevos aqui. E galera, peguei. Lembrando, se vocês gostam dessa série de Batalha do Trevo, não se esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, pois assim você faz com que essa série dure muito tempo, tá certo? Então, JB, pode abrir, só cuidado que pode vir, tipo, creeper, estourar seus itens, tá? Eu aviso porque é bom ser justo, é bom ser justo. Será que serve uma harpa? Tocar música, eu acho, né? É, tem um mapa musical aqui. Ih, Spook! Tu conhece uma faca chamada Slice? Não, o que que ela faz? 500 de dano. Não tá zoando? Prazer. Tá zoando, não vou usar não. Ah, tá. Nossa, don't want to put my name. Que isso? Ah, não usa, eu acho que é uma maçã, não é? Não usa não. Não é maçã não, é uma sementinha. Se for que eu tô pensando, pi... Ó, oh, já, então, já tô ficando equipado, eu tô com minha armadura de bacon. Uou, ó o que que veio. Eu tô com a Slice, quer brigar? Não, já tá vendo. Oi, Spook terrestre! Ó. Vamos aqui. Mano, eu vou plantar flores, eu vou plantar flores. Cadê minha armadura de flores? Snowblower? Que é isso, mano? Que é isso? Deixa eu ver aqui. Liga, tem um... Opa! Um aquário. Melancia. É, Jotinha. Opa! Eu acho que tá começando a ficar ruim pro seu lado aqui, hein? Bom, se... É, tá ruim mesmo. Tá vindo armadura? Tá vindo armadura? Não fala qual é essa armadura, fala se tá vindo aqui. Vem um aqui. Opa, vem um. Agora tá vindo cada item estranho que eu nunca vi. É os itens do modpack, mano. Tem que estar preparado. É mosquito. Ah, demais. É, certeza que veio coisas boladas, mano. Olha esse JV, mano. Meu Deus, pô, que da hora. Nossa, não tem como tu ganhar. Não, vamos ver. Não, desiste. Desiste agora. Por quê? É, pra desistir agora, pô. Tipo... Galera, ele tá apelando, galera. Ele tá apelando. Calma aí, deixa eu pegar meus itens aqui. É, né, galera? Esse daqui é um bagulho de sorte, né? Não tem como falar, pô, Spock, você ganha, só ganha ou você só perde. Mano, é sorte, velho. O que vir no trevo vai te ajudar, velho. É Snowblow. Tô testando aqui os itens que tem aí que eu nunca vi na minha vida. Meu Deus. Não, tem itens que, tipo, eu nunca vi, JV. Então, tá no game mode zero? Não, opa, não, bate não! Não fui eu. Foi não. Ei, Spock, agora tem a espada. Até quanto é o dano máximo da espada que você pode usar? Não, pode usar qualquer coisa que vir. Spock, olha pra mim. Certeza? Ah, não, mano. Então, né, vamos criar umas regras aí, que, né? Não, vamos ver, você... É porque com ela você fica lento, não fica? Não, eu tô com uma bola da Speed 3. Ah, não, mano. Ah, JV, é apelão. Não, vou usar não. Não, mas não, é você que sabe, Não, não vou usar, quero É porque, tipo, a regra é, o que vir no trevo você pode usar, velho. Vou usar outro que é menos apelativo. Aqui. Mano, eu tô pronto, JV. Eu tô analisando aqui se eu tô pronto ou não, peraí. Me dê alguns segundos, por favor. Tá, tô esperando. Você entra quanto? Oi? Você entra quanto? Não, o meu tira 50 só. Ah, eu tô com espada 350 também. Então, de boa. Então,
Mano, JV, é sério. Você pode usar o outro lá se quiser, meu querido. Não, não vou usar não. É muita, é, 4, é 500 de dano. É 10 vezes mais que tu dá. É muito dano, velho. Mas, minha. Então, galera. Vamos lá. Mano, se você tiver, caso você estiver perdendo, você pode vir pra cima com o bagulho. O negócio é ganhar, mano. O negócio aqui é... Entendeu? Beleza, posso contar? Vamos... Pera... Ui, caraca, tô apanhando pros mobs. Aqui é as formigas. Olha lá, olha lá. Ah, opa. Jotinha é um cara legal. Ele quer o PVP justo. É, o Spawn pega o Spawn aí. Tá com o Big Bert aí, tá ligado? Tá com o Big Bert aí, cara. Então vai. Deixa eu esqueci ver. Que tem um pé. Beleza, eu acho que. Peraí, eu acho que tô pronto. Mano, pior que não veio nada de útil, velho. Tô jogando fora que eu não vou precisar aqui. O que é isso aqui? Deixa eu ver. Ai, vai dar muito trabalho esse PVP. Pode falar com os mobs, né? Pode ir. Então vai, vou contar. 1, 2, 3 e... Vai! Vai, JV. Toma uma nota musical. Pega tá esse som. Oh, mano, o meu não vai nada? Caraca. Eu tô com uma varinha de vento. Tô nesse palco, eu acho que deu ruim pro nosso lado, hein. Eita, pega, o cara tá... O cara tá rodando, peraí. Eita, pinga, eu acho que esse é aperto. Mano, você soltou o bagulho. JV, você morreu? Eu morri em 10 segundos, Spock. Você morreu, JV? Olha lá. Não. JV, por que você... Ai! Não, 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 morri. Por que você spawnou esse bagulho, JV? É porque ele é meu primo. Ele é seu primo? Espera aí, espera aí, espera aí. Deixa eu ver. Só nasceu um DK, cara. Ai, mano, então, não. Vamos fazer o seguinte. Vamos se ajeitar aqui, né? Pra ser justo. Nada aconteceu. Pra ser justo, galera. Mano, isso aqui foi meio feio. Eu vou fazer o seguinte, eu vou te dar mais 64 trevos, tá bom? Não, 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 10 trevos. Pega 10. Os itens aí que tá no chão. Pega os itens que tá no chão e vai com 10 trevos. Tá, deixa eu pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá roubando, 9, hein? 10. Pegou ali 9, ainda pegou 10. 3, pegou, 4, opa. 5, 6, 7, 8, 10. Então, JV, 10 pra você. E... Abre os 10. Boa sorte e vamos lá. Ok. A sorte, opa! Tá mudando. A sorte, mano, tá mudando. Eu tenho um azar com o mob. Lá, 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 lá. A sorte não tá mudando. A sorte tá mudando, velho. Meu Deus, umas formigas, formigas, formigas. Oh, a sorte tá mudando, velho. Deixa eu me então ligar ferrou. Que o JV pegou minhas coisas, né? Não, peguei não, peguei não. É, cadê? Ah, tem uns itens aqui atrás. Mas, ah, são meus. É, essa armadura ruim, não quero. Ai, vai ser muito easy. Ah, você tá com a espada boladona, velho. Mas tudo bem, tudo bem. Caraca. Fica invisibilidade. Não, eu não tô com a espada boladona. Cadê? O pior é que eu não tenho... Isso aqui é uma espada? Deixa eu ver. Tá. Tô pronto, JV. Tô pronto. Pera. Vou fazer uma parada aqui. Opa, Spock, então, né? Caraca, tá pronto? Não sei usar isso daqui não, velho. Tá pronto, Spock? Ah, não. Sai. Tem que começar lá. Cadê você, velho? Você tá aqui, eu ó. Tô aqui na minha base. Invisível, mas eu tô aqui. Caraca, que apelão, mano. Vai. Olha aqui. Posso vai. Contar? Pode. 1, 2, 3 e... Valendo, vai. Você tá essa parada em mim, eu me ferro. Ah, ele tá vindo. Ah! Matei? Eita, pegou o pessoal, beleza. É ultimate, bom! Mano. Mano, sai! Opa! Sai! Tô pegando um hit, é um hit, só precisa dar um hit. Caraca. O pessoal tá no GM1 ou no GM0? Tô no zero. Caraca, nós temos um hit. Mano, pode vir, JV. Pode vir.
Spock? Mano, vou pra grupo, velho. Eu não consigo acertar em tu. Já tá vendo? Pode pegar sua espada, velho. Pode pegar sua espada, velho. Eu não consigo acertar um hit em tu, Spock. Eu sei. Pode vir, fi. A galera sabe por quê. A galera sabe por quê. Ó, o que que vem. Vai, cadê? Vem, JV. Vem. Vai, Jotinha. Cadê a espada? Ela sumiu! Agora o bagulho ficou mais sério. Agora o bagulho ficou doido, né, JV? Cadê o JV? Ele não leva nada, filha da mãe! Eu já vou te explicar o porquê. Mano, eu tive muita sorte. JV. Água, fosse esse... 3. Oh. Ele tá usando o poder da água, velho. Mano, ele tá usando o poder da água. Cadê você, Jotinha? Cadê sua espada, Jotinha? Vai, vou combar. Opa. Comba. Vai. Opa, acertei, mas não toma dano. Socorro, manhinha. Vai, manhinha. Cadê a senhora da água? Buguei no ar. Nossa senhora, Spock. Cadê tu? Você é ninja, eu sou ninja. O JV só fugindo do bagulho. Vai, comba. Ó, tá usando mob. Você tem que apelar pro meu free mob, né? É impossível. Esse aí deve ter um tempo. É o tempo. JV, para de ser cagão, JV. Para de ser... Mano. Eu não tô sendo cagão. Galera, hashtag JV cagão, velho. Vem. JV. Agora. Nossa, tá tocando música. Rock. Sai. Achei. Vai. Sai. Até o show. Também. Ele não toma um hit. Ai, abre o baú. Ai, meu Deus, calma, pensa, JV. Vai, JV. Opa, Spock. Nossa, ele tá correndo, velho. Porque eu não tô. Eu tô esperando seu item acabar. Deve ser algum. É temporário ou item equipável. Opa. Não. Spock, conversar. Canal, sou seu fã. Spock. Escrito. Spock tá matando inscrito, galera, estão vendo. Vem, JV. Para de correr, cagão. Sai. Vai. Sai, JV. Como seu salário recupera tão rápido assim? Eu não sei, ele tá acabando. Quinto, posso aqui. Não sei, quinto, posso. Para de jogar esse bagulho, velho. Olha o tanto de formiga atrás dele, mano. Tá, tô. Vou responder alguma parada aqui que eu não devia. Tá tenso. Formiguinhas, me ajuda. As formigas estão vindo contra mim, tá vendo aqui? Até as formigas do servidor. Vai, Jotinha. Vem, Jotinha. Eu não vou, eu não vou. Ah, agora eu sei porque o nosso life tá recuperando. Volta pro lado. Por quê? Tá no peaceful. Vai. Ai, my precious. Agora vai, Jotinha. É porque desfiz a cagada que você soltou o bicho lá, né? Então vai. Ah, é verdade. Pode ir? Pode ir. Então vai. Valendo, vai, Jotinha. Olha lá. Qual foi? Cadê? Nossa, ele tomou um hit. Eu vi, ele tomou um hit. Pera, ele tomou um hit. Ah, Jotinha, era o melhor, meninão. Agora me diga. De onde vem esse poder? De onde vem esse poder? Ó, olha só. Deixa eu matar as formigas aqui. A galera já viu. E ó, o poder, Jotinha, vem dessa calça aqui, ó. Cadê tu? Viu? Ah, mentira. Essa calça, Jotinha. Essa calça me dá muito poder. Mas... calcinha da The Queen. A calcinha da The Queen, velho. A calcinha... Por que você colocou um formigueiro aqui, Jotinha? Pra... E que usar todas as minhas armas possíveis. Mas você tinha a... A armadura da borboleta lá, mano. Eu não. É, eu tinha o peitoral só, mas não era muito forte, não. Você tinha The Ultimate Sword. Você tava bem, JV. É, eu tava bem, tava imortal, eu não conseguia matar. Mas, então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando, galera, isso daqui não é uma competição, é apenas uma brincadeira. É competição, sim. O JV, tudo pra ele é competição, galera. Zoando, galera. É só uma brincadeira entre youtubers. Espero que vocês tenham gostado. Faça o seguinte, posta aqui embaixo nos comentários o próximo youtuber que você quer ver aqui se divertindo, dropando os itens e testando na Batalha do Trevo. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. JV, quer falar alguma coisa? Quero falar que essa calça The Queen aí é... É a calça The Queen, isso aí. É a calcinha da The Queen, mano. É a calcinha... O JV... Não, deixa pra lá. Mas, então é isso, galera. Um forte abraço do Mano Popoque. Falou!
Falou!